buchitagem que eu, quando me pergunta, eu, meu irmão, solta o pau, meu, é aquele negócio de DevOps, se é cargo, se é cultura, meu irmão. Cara, pensa um negócio que é buchitagem pura. O cara, meu, cara, mas DevOps é cultura, não tem essa de DevOps que é um cargo. Eu falo, meu irmão, se tu me falar quem é que vai automatizar a plataforma de log, de monitoramento e tal, em que lugar da cultura que isso entra, eu até topo conceder aí que pode ser uma cultura, mas se você não me responder quem que eventualmente faz isso na cultura, acho que continua sendo um papel que tem que ter alguém especializado para fazer, né? Mas Não, as pessoas, elas muitas vezes elas apelam para uma abstração por aquilo que elas não sabem explicar direito, né? é, com certeza.